E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Não sei se vocês me conhecem. É porque eu cortei o cabelo aqui, finalmente. Tava o cabelo muito grande. Nossa, fiquei mais de um ano. Desde quando eu começamos o mochilão, eu não cortei mais o cabelo. E tava triste a situação, viu, cara? Hoje é a nossa quarta noite aqui na cidade de Cebu. Nós viemos aqui para fazer o nosso teste de Covid. Então nós chegamos, aí no dia seguinte nós fomos lá no hospital, fizemos o teste, já é a segunda vez. A primeira vez foi para ir para a Ilha de Camotes, mas quando a gente chegou lá eles não pediram o teste, mas a gente sabe que para ir para Bohol eles estão pedindo, né? Bem mais restrito porque é fora da província. Como Camotes ainda faz parte de Cebu, foi bem menos burocrático, né? Então, tá. Daí a gente fez o teste de Covid e daí eles, você tem que dar um tempo, né, para chegar o resultado pela internet, pelo e-mail. Então, a gente bucou inicialmente 3 noites aqui em Cebu, né? Então, aí no, é, então Ontem chegou o resultado na parte da tarde, né? Deu negativo, graças a Deus. Então a gente ficou feliz e tal. Falou: ah, vamos então já bucar agora os hotéis. Não, na verdade já tinha bucado os hotéis com cancelamento grátis. São dois hotéis que a gente vai ficar lá em Bohol. E a gente pensou assim: ah, se der positivo, a gente cancela, né? Então já tínhamos agendado. E a única coisa que faltava então era comprar as passagens de balsa e também preencher um formulário online, né? Tá, daí só que o formulário online você precisa do resultado do teste e mais alguns outros dados lá, né? Tipo datas. Quando que você vai, quando que você volta, enfim. Tá, e daí a gente pensou: ah, vamos então agora comprar a nossa passagem, né? Chegando lá na OceanJet, que é a única empresa que está fazendo agora Cebu Bohol. Antes tinha várias companhias: OceanJet, Supercat, e tinha uma outra lá também que era bem mais barata, só que eles restringiram os horários. Agora só tem de segunda-feira às 8 ou 10 da noite. É bem mais barato. Só que aí é lento, né? E o grande problema é que chega à noite, chega de madrugada lá, tem que passar a noite no barco. Então nós decidimos ir com esse mesmo da OceanJet, né? Então chegamos lá no escritório para comprar, que é aqui no centro. E chegou lá, a mulher falou: ah, mas ela ligou lá para alguém e falou assim: ah, você tem um tal de clearance, que é um documento de clearance. Ela falou assim: você tem algum conhecido lá e tal? A gente falou: ah, não, a gente é só turista e a gente não conhece ninguém lá. E pelo que eu tinha visto na internet, não precisava nada desse documento que está falando aí. Mas aí não teve jeito. Ela falou: ó, então liga aqui pra essa pessoa aqui, mas eu não vou poder te vender a passagem. Cara, daí a gente ficou assim: chegamos aqui, tentamos ligar, o cara atendeu, mas a gente começou a falar, aí desligou o telefone. Aí a gente tentou ligar de novo, não respondeu. Pronto, né? Não vai ter como resolver isso agora. Então, vamos ter que agendar mais um dia aqui, ou mais 2 dias, para poder adquirir esse documento aí, né? E daí, fazendo umas pesquisas aqui e tal, bom, enfim, mandei mensagem lá no Facebook
um escritório de turismo lá de Panglao, que é em Bohol, porque aparentemente são eles que dão esse documento pra gente. Mas chegou hoje cedo, eles não responderam. Daí, galera, a gente foi descobrir que é feriado, né? É feriado e hoje já estão. Não trabalham a partir de hoje. Só volta na segunda-feira, né? Então, meu, aí a gente ficou preocupado. Nossa, como é que vai ser agora, né? A gente tem 72 horas. Já tinha começado no dia anterior a contar 72 horas do teste de Covid. A gente tem que viajar entre essas 72 horas. Depois disso, expira. E tem que fazer de novo o teste. Então, o que que eu fiz? Eu mandei uma mensagem pro hotel, falando se ele podia ajudar a gente e tal, que a gente não tem informação do que precisa, a gente tenta entrar em contato, ninguém atende. Aí o cara falou que ajudou a gente, falou que tem uns contatos lá do pessoal lá do escritório de turismo de Bohol. E ele falou que é basicamente esse formulário que a gente tinha que preencher é justamente isso que vai dar o documento. E meu, não tinha caído na ficha antes que era isso. Então, se a gente soubesse, a gente já teria preenchido esse formulário e já recebido isso já ontem mesmo. Mas na correria, cara, não deu, galera. Não deu para fazer isso. Então, o que que a gente fez? A gente acabou preenchendo aqui o formulário hoje. E aí eu falei assim com o cara: ah, será que eles vão dar o documento mesmo nessa época de feriado? Aí o cara falou: ah, eu vou mandar uma mensagem lá no grupo. E vamos ver se alguém responde e tal. Daí falaram que sim, que mesmo estando feriado eles estão emitindo esse documento. Aí eu já fiquei feliz e tal, né? E mandei os documentos, mas eu pensei, ah, vai que eles só emitem amanhã, né? E daí a gente vai ter que agendar mais 2 noites aqui em Cebu para não correr risco e tal. Então, aí a gente. Eu mandei lá os documentos, preenchi, mandei os documentos, tem que mandar a confirmação de agendamento do hotel, tem que mandar o resultado do Covid para a província lá de Bohol liberar o documento pra gente. Então, meu, em menos de. Não, eu emiti, apliquei, e aí nós fomos almoçar. Aí quando eu voltei, já tava aqui o resultado. Já tinham enviado pra gente o documento por e-mail. Então, aí agora a gente fez umas compras lá no supermercado porque amanhã a gente não sabe se restaurante vai estar aberto ou não. Então fizemos umas compras lá para poder sobreviver amanhã. E daqui depois de amanhã a gente tá indo para Bohol finalmente. Amanhã a gente vai ter que comprar a passagem. E vamos comprar a passagem lá no porto mesmo. Vamos chegar lá mais cedo, 1 hora mais cedo, e vamos finalmente embarcar para Bohol. Nossa, primeira vez que a gente vai conseguir sair da província. Tomara que dê tudo certo. Desde que a gente chegou aqui nas Filipinas. A gente ficou aqui na província de Cebu, né? Fomos para a ilha de Bantayan, fomos para Malapascoa e exploramos a região de Malbo, que a gente ficou lá por mais de 1 ano, e toda a região ali embaixo, né? Agora finalmente a gente vai explorar uma região nova. Vamos ficar 3 semanas lá em Bohol. Então, é isso aí, galera. Então, se vocês quiserem acompanhar a viagem, eu não vou postar, galera,
as viagens de Bohol agora, porque eu tô com os vídeos antigos atrasados, né? Já tô terminando, já terminei a Camboja e agora eu tô entrando nos vídeos da Tailândia. Então tem toda a viagem da Tailândia, tem ainda várias coisas das Filipinas. Então eu tô pensando em fazer na sequência certa agora, pra não ficar muito, assim, uma bagunça o canal, né? Esses vídeos que eu tô fazendo agora, assim, de atualização, é mais pra que eu acho interessante, né? Atualizar vocês, do que tá acontecendo atualmente. Porque senão fica muito defasado, a galera não sabe, o que que tá acontecendo, né? Acho interessante também criar vídeos atualizados. Então é isso aí, espero que tenham gostado. Galera, estou vendo notícias do Brasil e das notícias ruins. A gente aqui fica muito preocupado com o nosso país, o que está acontecendo. Mas, galera, ser humano, ele se adapta a tudo, eu acredito, eu espero que uma hora isso vai ter um fim, né? E com o avanço aí da. Ah, não sei também, né? Tem medidas que são bem complicadas para a população. Aí tem a questão da vacinação agora, a gente não sabe como é que vai surtir o efeito nisso. Tem países que, né, no Reino Unido já estão tendo uma diminuição de casos por conta provavelmente da vacinação. No Brasil só está aumentando mesmo com vacinação, então é muito incerto, a gente não sabe o que vai acontecer, né? Mas espero que tudo se resolva, né? Fique com Deus aí, então, se cuidem, tá certo? E, bom, se gostou aí do vídeo, dê um joinha, inscreva-se no canal e continue acompanhando as nossas viagens antigas. Agora o próximo vídeo vai ser chegando na Tailândia. Grande abraço, pessoal.